Tudo que é bom com o Brasil fica melhor. Programa Cidades do Sul especial de Sananduva, região nordeste do Rio Grande do Sul. E nós viemos até a Marmoraria Pareta. Eu encontro aqui a Zelândia para apresentar um pouco para a gente da empresa aqui na cidade. Tudo bem, Zelândia? Olá, Jorge, tudo bom? Fala para a gente já há quanto tempo a marmoraria está atuando aqui em Sananduva. Nós já estamos na área do mercado da marmoraria há 8 anos. O que a marmoraria oferece? Quais são os produtos que saem aqui desta unidade? Nós trabalhamos com cozinha, lápides, lareira, churrasqueira, escadaria, cubas esculpidas em banheiro, cuba esculpida em cozinhas e também trabalhamos com o rebaixo italiano. Tudo fabricado aqui? Tudo fabricado aqui na nossa fábrica. Uma equipe de profissionais trabalhando aqui em Sananduva? Sim, há muitos anos, tem profissionais de mais de 20 anos no ramo. Tem o Barreto, inclusive, já faz mais de 20 anos. Que ele comanda essa parte da produção. Né? Tem nosso outro colaborador também, que faz já mais de 20 anos junto com ele. Então, a qualidade do trabalho e o profissionalismo, te garanto que seria 100%. Onde é que está o mercado da Barreta? Toda a região. A gente abrange toda a região. Pai e Filho, Machadinho, Centenário, Carlos Gomes, Tapejara, Ibiaçá. Assim, citar nomes, perdoa se eu esquecer alguma cidade, mas abrange toda a região. A pessoa, quando chega aqui para fazer uma encomenda, já vem com uma ideia pronta ou, às vezes, vocês dão alguma sugestão? Elas vêm com o projeto e, muitas vezes, o Barreta ajusta os projetos, né? Claro, com a permissão do arquiteto, do cliente, né? Tudo conforme vier o cliente aceitar também, né? Aquilo que se adequa melhor ao ambiente. Com certeza, é o cliente que manda, né? A gente produz, a gente tenta realizar os sonhos, que a maioria das vezes a gente conquista. Bom, aqui ao fundo... Meu colega está mostrando alguns troféus aqui, tem certificados. É um reconhecimento também da comunidade pelo trabalho de vocês, né? Isso, a gente é muito agradecida, a gente é grata por todos, né, os colaboradores, amigos, parceiros, a população em si, por causa que se fosse eles, nós não teríamos todos esses troféus, né? E hoje estaríamos dando essa reportagem. Então, a gente agradece de coração, somos muito gratos a todos, principalmente os nossos colaboradores que estão junto com nós, né? E parceiros e amigos que estão aí há 8 anos juntos. E qual é a participação da Zelândia aqui na Barreto? A minha participação é a parte administrativa, recepção, telefone, agendamento do Barreto, eu que organizo os orçamentos para ele fazer, ele é a parte da organização da produção, ele é o cabeça da parte da produção, os orçamentos geralmente são todos com eles, né? Com ele, que ele é especificado mais para isso. Então, eu faço a parte mais administrativa, comando essa parte, mas a parte mais organizacional da empresa, da produção em si, é o Barreto. Feliz por estar aqui em Sananduva? Sim, sou natural de Sananduva há 37 anos. A gente é muito feliz por morar aqui. Somos muito contentes por todos os patrocinadores, amigos e clientes. E desejo a todos um feliz 2022. Mensagem da Zelândia, Marmoraria Barreta, em Sananduva, Rio Grande do Sul.